Desta vez foi a Hornet 900. Para quem tem animais em casa, sabe perfeitamente daquilo que eu estou a falar. E a alguns de vocês já vos aconteceu. Aqui está. Como vocês podem ver, não bastando danificar o banco, ainda veio a capa de proteção de depósito. Como tal, para quem tem animais e vos acontecer este tipo de situação, há solução para isto. É só uma questão de falarem connosco. Depois de repararmos as duas peças, tanto o banco como a capa de proteção de depósito, irei mostrar o resultado, depois como é que elas ficaram, ok? Desde já, um grande abraço, fiquem bem, até breve.